perspectiva do Weber, nas circunstâncias. A filosofia do Hegel tem sido considerada. O conhecimento da língua, algo. Como Le Breton. Começa agora o curso livre Universidade de São Paulo. O professor Nilson José Machado continua a explicação sobre as competências do professor e mostra a função e o objetivo de desenvolver habilidades como a mediação, a tecedura e a fabulação. Vamos então à aula do curso Tópicos de Epistemologia e Didática. A gente aqui está falando em conteúdos escolares, né? Conteúdos que aparecem nos programas escolares e os temas que aparecem nos jornais, na vida, no dia a dia aí, não é? Bom, mapear o que é relevante, o que é mais, o que é menos, isso é uma competência fundamental do professor, né? Da escola e do trabalho do professor. Agora veja, todo mapa, quando a gente fala de mapa, todo mapa tem uma escala, uma escala, não é? Tem uma escala, né? A maior competência didática de um professor está na escolha adequada da escala em que ele vai mapear um determinado assunto. Dois erros são igualmente indesejáveis. Errar na escala para mais e errar na escala para menos. Não é? O que, que significa esses erros para mais ou para menos? Um significa subestimar o aluno. Diz, eu nem vou explicar isso daí porque ele não vai entender mesmo, né? Subestimar os alunos é terrível, né? E o outro é tratar o aluno como coleguinha, como técnico, né, e professor e coleguinha, e errar na escala também, no outro sentido, né? Suponha que eu aqui queira fazer um mapa para ensinar o Daniel a chegar lá em casa. Vai lá em casa pegar um livro, aí eu vou fazer um mapa, o meu objetivo é ensinar o Daniel a chegar lá em casa. Eu pego essa folha de sulfite e vou fazer um mapa, né? Se eu gastar a folha inteira representando aqui a avenida da universidade, eu não vou conseguir fazer esse mapa, né? Não dá. Eu vou ter que colocar nesse mapa aqui, onde a gente está, nós estamos aqui na avenida da universidade, né? Vou ter que colocar a minha casa. E, ao fazer isso, eu já escolhi uma escala. E agora eu vou ter que colocar aqui o que é de valor, tendo em vista, né, o objetivo que é ensiná-lo a chegar lá em casa. Mapear o que é relevante para isso. Eu não vou me empolgar e destacar que entra aqui a minha casa, tem um poupa-tempo, e olha, ele é interessante, aí põe um poupa-tempo no mapa. Para quê? Eu quero que ele chegue lá em casa. Eu não vou colocar todos os outdoor, tudo que é poste que tem daqui, só se eu não quiser que ele chegue lá em casa. Aí eu estou disfarçando, eu ponho um monte de coisa para ele errar o caminho. É, mas então, mas se eu quero que ele... O GPS é um mapa, mas é um mapa mais legal ainda, mais sofisticado ainda, que é o que o Pierre Lévy chama de um cinemapa. Cinemapa. Vamos conversar sobre isso na semana que vem, que o tema é currículo, né? Currículo, planejamento. Porque um mapa tem que ter a dimensão tempo, senão ele caduca logo, né? Caduca. Você compra o mapa de uma cidade, das ruas, aí o ano que vem tem que comprar o novo. E agora já nem o ano que vem, os períodos são cada vez mais curtos, né? Daí que o GPS é um mapa que é atualizável e coisa assim, né? Mas, então, a escolha da escala é uma competência. Eu ponho aqui, ponho lá e agora eu vou ver o que, que é decisivo para eu representar aqui para com essa finalidade de fazer ele chegar lá em casa. Não é? Então, eu não posso pôr tudo e eu não posso pôr nada. Tem que pôr algumas coisas aí.
É, mas é isso que é mapear, não é? Há duas histórias curtas, interessantes, sobre mapas que são elucidativas disso, do que a gente põe, o que não põe no mapa, né? Uma história é a do Jorge Luiz Borges, um argentino aí, que é um conto curto do Borges que se chama Do Rigor na Ciência. Isso é um conto do Borges, né? Chama-se Do Rigor na Ciência. Não é? Esse conto está em vários livros, mas num livro que se chama O Fazedor, edição em português e tudo. Mas esse conto, Do Rigor na Ciência, é assim. A imaginação é do Borges, né? A metáfora é do Borges. Ele diz, havia um país em que toda a ciência se reduzia à cartografia. Quer dizer, nesse país, fazer ciência era fazer mapa. Eles eram uma vez, né, um país em que toda a ciência se reduzia à cartografia. Então, fazer ciência era fazer mapa. Esse conto que eu vou contar para vocês é meia página de um livro, viu? Eu vou falar, parece muito, mas se você pegar o livro, é meia página do livro. Então, ele diz, nesse país, os cientistas queriam ser cada vez mais precisos, cada vez mais rigorosos. E aí eles foram fazendo mapas em que eles colocavam tudo, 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 cada vez mais coisa nos mapas. E os mapas foram ficando imensos, imensos, imensos. E chegou um momento em que o mapa de uma cidade ocupava um bairro inteiro da cidade. E os cientistas queriam mais e mais e mais rigor. Então chegou um momento em que o mapa de uma cidade coincidia ponto a ponto com o chão da cidade. Você, para ver o mapa, tinha que desenrolar no chão da cidade e era ponto a ponto. Aí, quando chegou esse momento, os cientistas disseram, pô, esses mapas não servem para nada, o conhecimento não serve para nada, vamos viver a vida e larga esses mapas aí. Moral da história. Um mapa que tem tudo não serve para nada. Não é? Você vai para a realidade. Uma vez, o mapa não é para ter tudo. O mapa não é a realidade. Né? Outra história curta, só que agora é do Carroll. Lewis Carroll, do Alice no País das Maravilhas. O Carroll escrevia muitas histórias curtas. Alice é só um exemplo, né? E ele tem uma que é A Caçada ao Snark. Snark é uma palavra que vocês não vão achar em dicionário, mas é um animal mitológico, né? Então, é uma caçada que ele vai fazendo num navio. Ele não, a tripulação, o capitão, vão caçar esse bicho, né? E usam um mapa, estão navegando, usam um mapa. E a tripulação está enchendo a paciência do capitão, dizendo, capitão, esse mapa é muito complexo, ninguém entende nada. É muito complexo esse mapa, ninguém entende. Aí o capitão diz, olha o mapa e diz assim, ah, tá bom, isso aqui não precisa, aí apaga para simplificar. E a tripulação continua a reclamar, mas o mapa ainda é muito complexo, mas eles vão navegando e o capitão olha e diz, isso aqui também não precisa, apaga. E vão navegando e o capitão vai apagando, assim, atendendo a reclamação da tripulação, né? E ele vai apagando e apagando e chega uma hora que ele está no mar, né, mais denso e apagou tudo, o mapa dele é uma folha de papel azul, sem nada. Aí ele diz, estou perdido, né? E tá. Moral da história, um mapa não pode ter nada, né? Agora, entre ter tudo ou ter nada, é aí que entra a competência de quem mapeia, não é? Claro que há essa dimensão objetiva do mapear, que é a escolha da escala. Quem escolhe uma determinada escala sente que não dá para pôr tudo naquela escala. Se eu vou fazer um mapa para o Daniel chegar lá em casa e eu escolhi essa folha para fazer, eu sei que eu não posso colocar tudo nessa folha. A escolha da escala já leva a gente a um esquecimento coerente. Eu esqueço porque não cabe nessa escala. Está certo? Mas não é só isso. A questão do que pôr e o que não pôr não é só a escala. Tem coisa mais séria ainda do que a escala. A escala, vamos dizer assim, é a parte técnica, né? O esquecimento que
coerente com a dimensão ali. Mas o problema é maior na escolha da escala. Quer dizer, maior do que a escolha da escala, né? Para ver o que põe e o que não põe, por exemplo, eu tenho que estar atento a um outro fato. Por exemplo, todo mapa é feito a partir de um sistema de projeção. E existem muitos sistemas de projeção diferentes. Cada um mapeia de um jeito. Não é? Porque vejam bem, eu quero fazer um mapa, aqui da Terra, de uma porção da Terra. Né? Eu vou fazer um mapa e, então, olha uma maneira de mapear. É a seguinte, eu embrulho a Terra num cilindro. Eu ponho assim um cilindro em volta da Terra. E daí como é que eu mapeio? Como é que eu construo o mapa? Construo assim, ó. Eu irradio a partir do centro e cada ponto da superfície da Terra vai corresponder a um ponto lá no cilindro, na superfície cilíndrica. Tá certo? Eu faço assim, ó. Esse ponto vai corresponder a esse. Esse ponto vai corresponder a esse. E assim vai. Esse ponto vai corresponder a esse. Um ponto do Equador fica aí parado, né? Esse é um modo de mapear, é um tipo de mapa. Essa projeção, esse sistema de projeção se chama projeção cilíndrica. É a mais comum. Mas tem 50 modos diferentes de fazer mapa, cada um com uma qualidade, né? Essa é muito popular. Como é que faz o mapa a partir daí? Depois que eu irradio tudo, eu pego o cilindro, corto, e ao cortar o cilindro, ele vai se transformar num mapa plano, assim, né? Eu corto e abro. A boca aqui vai ficar aqui, ó. Não é isso? Eu corto e abro. E aí eu tenho aqui os países que estavam aqui representados aqui no mapa. Tá certo? Bom, adivinha o que vai ocorrer com os países que se situam próximos do polo, os que vão ficando por aqui. Eles são super ampliados, não é? Eles ficam explodidos, ampliados. Um país que é pertinho assim do Equador, esses aqui, a deformação é pequena, não é? Deforma pouco. Mas quanto mais eu me aproximo do polo, mais os países vão ficando inchados nesse tipo de projeção, não é? Então é frequente a gente abrir um mapa e ver assim, a Groenlândia. A Groenlândia parece, na maioria dos mapas, maior do que a América do Sul. A Groenlândia é enorme. Maior que a América do Sul. Só que, na realidade, quem vai verificar, a Groenlândia é menos de um quarto do Brasil. A Groenlândia tem 2 milhões de quilômetros quadrados. O Brasil tem 8 milhões e meio. Então, a Groenlândia é pequenininha. Comparado com o Brasil, é um quarto, né? Só que no mapa ela está maior que a América do Sul. Opa, que doidice é essa? É inevitável. Todo mapa distorce. A distorção é inerente ao mapear. Não é? A distorção não é maldade, é característica de um mapa. Por que que é inevitável? Porque a superfície da Terra é uma superfície esférica e um mapa é um plano, né? E você vai representar uma esfera no plano, tem que deformar. Pensa o contrário, que você vai embrulhar uma esfera. Você comprou uma bola, vai dar de presente para o seu sobrinho, e aí você vai embrulhar a bola com a folha de papel. A folha de papel vai ter que enrugar em algum lugar. Sem enrugar a folha de papel, você não embrulha a bola. Você pode escolher o pedaço da folha de papel que fica lisinho, mas em algum lugar vai enrugar. Tá certo? Então,
a Groenlândia deformada. Aí eu não quero a Groenlândia deformada, eu quero a Groenlândia como ela é. Tudo bem, eu coloco o cilindro assim, ó. Se eu colocar o cilindro assim, a Groenlândia vai aparecer mais ou menos do jeito que ela é. Não é isso? Se o cilindro estiver encostando aqui na Groenlândia. Mas aí vai deformar outros lugares, né? A Europa vai ficar deformada, vai deformar outros lugares. Tá certo? E eu estou falando de um tipo de projeção, que é a projeção cilíndrica, né? Claro que isso é uma metáfora, nós estamos falando de mapa metaforicamente, mas eu digo assim que o sistema de projeção é o ponto de vista de quem mapeia. E quem mapeia, mapeia sempre num ponto de vista, numa perspectiva. Não é? Não dá para você mapear sob todas as perspectivas, sob todos os pontos de vista. Não existe. Isso daí não existe, tecnicamente. Você mapeia a partir de um ponto de vista. Quer dizer, escolhe um sistema de projeção. E aí faz tudo a partir daquele ponto de vista, né? Isso é inerente ao mapear. E é por isso que o professor, ao mapear, além de escolher a escala, ele tem que ver qual é o ponto de vista, qual é o projeto, né? A que o mapa está servindo. Tá certo? Então, um mapa, quer dizer, mapear, né? O que é relevante, o que não é relevante, há uma dimensão assim, técnica importante nessa ideia de mapear, né? Todo currículo a gente pode pensar como um grande mapa, todo currículo é como um mapa para recobrir um território, né? Que é o território assim, do conhecimento, não é? Agora, claro que ao mapear, tecnicamente, né? O professor escolhe a escala, escolhe o sistema de projeção, não é? São coisas que se aprendem, né? Não vou determinar assim, um mapa a partir da minha cabeça, do nada, subjetivamente, né? Inteiramente subjetivo. Agora, todo mapa distorce e essa distorção corresponde a essa escolha aí do ponto de vista. Olha, quando houve a virada do milênio, 99 para 2000, ou 2000 para... Foi 99 para 2000, né? Que deu aquela conversa fiada toda do bug do milênio e tudo mais, não foi? Pois bem, naquela época, muito livro, muito texto, assim, pura estratégia de marketing, foi publicado e tudo. Um deles, escrito por dois jornalistas franceses, um jornalista e uma jornalista, se chamava assim, Entrevista sobre o Fim dos Tempos. Fim dos Tempos, era passado de 99 para 2000. Entrevista sobre o Fim dos Tempos. Que exploração, né, no título. Pois bem, um livro interessantíssimo, né? Eles entrevistam uma série de figuras conhecidas, assim, importantes, intelectuais, sobre a virada do milênio, o significado simbólico da virada do milênio. E um dos entrevistados foi o Umberto Eco. Entrevista sobre o Fim dos Tempos, né? E aí tem uma entrevista do Umberto Eco. O que ele falou sobre a virada do milênio, eu não me lembro mais. Não era nada que chamasse muita atenção. Mas ele falou uma coisa nessa entrevista que marcou, e faz mais de 10 anos que você não esquece o que ele falou. Uma coisa paralela, assim, mas no meio da entrevista, que foi a seguinte, ele disse assim, ó, eu conheço muitos autodidatas. São figuras notáveis, respeito, admiro todos, não é? E não passaram pela escola ou saíram da escola muito cedo. E Picasso é um exemplo. Picasso abandonou a escola com 9 anos. Antes de fazer 10 anos, ele saiu da escola, nunca mais foi aluno regular. É um exemplo, protótipo do autodidata, né? Picasso. Pois bem, ele diz, Umberto Eco, admiro, conheço todos, respeito, admiro, tudo bem. Porém, né? Identifico uma invariante, uma coisa assim comum a todos os autodidatas que eu conheço, diz o Umberto Eco, né?
E ele diz, é ele que está falando, né? No autodidata há certa dificuldade em mapear, situar no mapa o que sabe na relação com os outros saberes, com o que não sabe, né? Porque ele diz, porque essa é justamente a função da escola, e se ele não ficou na escola, ele não aprendeu isso, a relacionar os diversos campos do saber, não é? Inclusive o que eu sei com o que eu não sei, né? Ele diz, noto nos autodidatas essa dificuldade de relacionar o que eles sabem, o saber que é notável, notório, com o que não sabem, com o resto do mundo, né? Porque, por essa relação, né, o que sabe com os outros saberes, isso daí deveria ser uma função da escola, deve ser uma função da escola, né? É uma coisa para a gente pensar, né? No mapear como uma função do professor e da escola. Bom, e há um quarto verbo aqui, fundamental para caracterizar a competência do professor, que é fabular. Fabular. O professor tem que ser fabuloso. Fabulador, contador de história. Contar história é a marca de um professor competente. Mas por quê? Porque para divertir? Não, não é essa a ideia. A ideia é que o significado... Porque você vem para a escola para conhecer. O conhecer é conhecer o significado. Conhecer é conhecer o significado. O significado sempre se constrói por meio de uma narrativa. Não há dois modos de construir o significado. Você constrói o significado é contando uma boa história. A história pode ser história em sentido estrito, pode ser, né, estudar história, história com H, né? Pode ser construir uma narrativa. A Verinha lembrou ali da história do Gauss, né? A história do Gauss. 11 de cada 10 professores de matemática contam essa história na sala de aula, né? Alguém aqui nunca ouviu a história do Gauss? Hã? Não? Então, a história do Gauss é assim, há várias versões, mas algumas dizem assim que ele tinha 7 anos, né? 7 anos, estava na escola, era muito inquieto, e não sei o que lá, enche uma lorotinha aí, aí diz assim, aí a professora, para fazê-lo ficar quieto, mandou ele somar esses números, ó, 1 mais 2, mais 3, mais 4, mais 5, mais 6, mais 98, 99, 100. Falou para o Gauss, né? Vai lá, soma esses 100 números aí, de 1 a 100. Soma tudo, né? E ela achou que ele ia ficar um tempinho ali somando aqueles números, né? Ia dar uma paz para o professor, ele vai gastar um tempo fazendo essa conta, né? E aí, deu a tarefa para o Gauss e ela virou as costas e ele deu a resposta. 5.050! Ele deu a resposta, direto para ela, assim, 5.050. Aí ela teve que parar um tempinho para ver se a resposta dele estava certa. Não é? Mas extraordinário, né? Como é que o Gauss fez? Né? Todo professor de matemática acaba contando essa história um dia na vida, né? Mas o que o Gauss fez foi assim, ó, o 1 somado com 100 dá 101, mas dá a mesma coisa que o 2 somado com 99, que dá a mesma coisa que o 3 somado com 98, não é? Tudo dá 101. O 4 somado com 97, não é? Então dá tudo 101. Então, aquela conta toda vai dar quanto? Vai dar 50 vezes 101. 50, porque eu fui casando de dois em dois, tinha 100 números, ficaram 50 pares, não é? E cada par dá 101. Tá certo? Gauss, né? 7 anos, fez essa conta aí. Aí, todo mundo conta essa história.
Pois bem, essa história nunca ocorreu na realidade. Nunca ocorreu na realidade. É invenção. Só que ocorreu alguma coisa. A filosofia aí, a grande filosofia é do Renato Aragão. Quando o povo fala, ou foi, ou é, ou será. Essa é a filosofia do Renato Aragão. Se contam essa história, alguma coisa ocorreu. Tem um autor, historiador, né, o Bell, né, que escreve um livro assim, Os Homens da Matemática, né, e aí conta a história do Gauss, e o Bell conta o que ocorreu. O que ocorreu foi muito pior do que isso. Foi terrível o que ocorreu. O Gauss tinha 10 anos, não era 7, no fato verídico, né? E o que o professor, a professora, era um professor, não era professora, né? Dá o nome do professor e tudo. Mas o que o professor mandou foi somar 100 números. Não eram os números de 1 a 100, mas eram 100 números. E os números eram todos horríveis, sabe? Sei lá quanto era o primeiro, 1.300. Hã? Isso, então, me deu. Era 1. 81297. 81495. Mais. Então, vai assim, né? Aí os dois últimos aqui, ó. 81690. O último só. O último, 100899. Quer dizer, veja que maldade do professor, né? Mandou somar esses números. Esse era o primeiro, esse era o segundo, até o centésimo, né? E ele deu qual era o centésimo, não é isso? E falou só o seguinte, olha, de um para o outro, o pulo é 198, não é? Desse para o próximo, o pulo é 198. Que crueldade! Esse professor devia se chamar Herodes. Queria matar o moleque, né? Mas o pulo era sempre 198. E soma esses números aí, vai! Quer dizer, é uma história meio sem graça. Era melhor contar de 1 a 100. Então, mais fácil, né? De 1 a 100 lá. É, bom, e o Gauss fez essa conta e deu o resultado para o professor. O raciocínio é exatamente o mesmo. O que o Gauss fez foi dizer, bom, se de um para o outro a diferença é sempre 198, então, se eu somar o primeiro com o último, vai dar a mesma coisa que se eu somar o segundo com o penúltimo. Porque aqui eu vou pôr 198 e aqui eu vou ter tirado 198. Não é? E ele fez a mesma coisa. O resultado é 50 vezes o primeiro somado com o centésimo. Não é um com 100, mas é o primeiro com o centésimo. Tá certo? É mais sem graça a história, né? Número feio e tudo. Então, isso é bem um exemplo de como a narrativa é que é importante, não a aderência direta com a realidade. É o fazer sentido que é importante, não é? Então, se você não quiser contar a história direitinho e repetindo todos os pormenores, você inventa uma história, inventa, e só que em vez de dizer Gauss, você diz assim, eu tinha um sobrinho, meu sobrinho, né? Ele era danadinho na escola, né? Inventa, né? Se é verdade ou se é mentira, é irrelevante. A construção do significado é o que você está buscando, não é? E diz que foi um sobrinho, diz que foi o sobrinho do Renan, ou qualquer coisa assim, inventa. Há histórias que vêm da história com H e há histórias que são construídas. Mas o fato é que o significado se constrói a partir de uma boa história, de uma história bem contada, não é? Olha, um filme é um exemplo típico de uma narrativa. Para não pensar que uma narrativa é simplesmente pegar a história em sentido literal e contar a história da matemática, a história do que ocorreu. Um filme é o padrão de uma narrativa, né? A temporalidade, a sucessão da história, não é a sucessão cronológica. Um filme, muitas vezes, começa pela última cena, não é? E depois o cara sabe contar uma história maravilhosa que torna fica você ligado o tempo inteiro até o final, não é? A história é a construção sua. Então, o professor vai dar uma aula
ele pode começar contando o fim da novela, o fim da história, mostrando a cena final, pode. Ou pode construir a aula de outra maneira, construir a aula que você vai ficando, mas aí, o que será que vem? O que será que vem? De repente, chega no fim, né? Que você não sabia. É a competência dele em articular, não é? As coisas que vai fazer a narrativa ficar um bom filme ou uma narrativa pobre, não é? Você pode contar o fim ou não contar, mas a narrativa é que vai dizer se a aula é boa. E olha, suponha que você deu uma aula e todo mundo, toda a sala entendeu tudo. É um absurdo? Ah, vamos supor que todo mundo entendeu tudo. Quer dizer, aula que tem aluno que não entendeu, eu nem vou considerar. Você deu a aula, chega aqui, deu a aula, todo mundo entendeu, né? Tudo. Tá bom. Essa minha aula pode ter sido uma droga, uma porcaria, ou pode ter sido ótima. Depende da minha narrativa. Não é? Como é que eu dei uma aula, todo mundo entendeu tudo que eu falei e a aula foi uma droga? Fácil. Me acompanhe. Eu dei a aula aqui, expliquei, todo mundo entendeu. Mas o Daniel, né? A Vera, assim, ficaram dizendo assim, puxa vida, entendi, mas eu nunca pensaria nisso. Essa aula foi uma meleca, né? O aluno acompanhou, seguiu você, mas ele está impotente, ele diz, vai, conta mais que eu estou gostando. É uma porcaria de aula. E a aula, a narrativa foi bem construída, se você está acabando de falar... Aí a Sheila disse, poxa vida, por que eu não pensei nisso antes? É claro, claro que é assim. Mas ela se sente em condição, né? A construção foi tal que você participa e diz, poxa vida, é óbvio. Isso é o bom professor e a boa aula, né? Ter entendido, mas passivamente, entendi. Mas conta mais que eu estou gostando, é uma droga. Uma droga de aula, né? Então, esse contar a história, esse fabular, eu não ponho aqui só contar a história, porque as histórias que a gente conta não são histórias só para divertir, né? O divertimento é circunstancial, as histórias envolvem valores, né? E daí falar fabular, porque, na verdade, as histórias, a gente espera que sobre uma moral da história, né? Da história que você está contando. E é por isso que estou falando de fábula. Mas tem um perigo de pensar na fábula em sentido estrito. Então, a fábula, eu falo fábula porque envolve valores. A gente não está contando história só para divertir. Nada mal se divertir e tudo, mas a gente assiste a um filme e se diverte e tudo, mas o filme, o valor dele está naquilo que faz você pensar, né? Aliás, ontem à noite fui assistir a um filme maravilhoso, maravilhoso, viu? Pelo amor de Deus. Que filme, passei a noite pensando nele. Um Conto Chinês. Alguém já assistiu? Ninguém assistiu? Maravilhoso. Hã? Tá no cinema. Um Conto Chinês. Fantástico, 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 né? Mas a primeira cena nesse filme é a última, né? Até nisso, mas tudo bem. O fato é que é pelo que faz a gente pensar, o valor está nisso. Não é eu chegar aqui e saber, não, é sobre não sei o quê da China e de falar isso e aquilo, e não é esse o ponto, né? Do ponto de vista, assim, do conteúdo, uma história infantil não vale nada. A história de Chapeuzinho Vermelho é um monte de bobagem, do ponto de vista, se você for olhar, do ponto de vista do conteúdo. Agora, do ponto de vista simbólico, né? Alegórico, as relações entre as coisas, é uma história que é um clássico, né? Sobrevive, mas é isso, né? Agora, é preciso cuidar, primeiro, que as nossas histórias são fabulosas no sentido que envolve valores. Segundo, as nossas histórias não são fábulas no sentido tradicional. Por quê? Não, mas é porque, Vera, uma fábula em sentido tradicional tem uma moral, não é? A moral da história. E não há nada mais incompetente na ação do professor, do que ele ficar tão empolgadinho que ele sai querendo ensinar a moral da história. É um chato de galocha.
o professor que chega na escola e diz, eu vou ensinar aqui uma coisa para você. Mas a moral da história é a seguinte, aí já... Aí explicou a piada, né? Não, ninguém ri. O cara explica a piada direitinho, né? Quer dizer, não dá. As histórias que a gente conta têm moral. Na verdade, têm morais, vamos dizer assim, porque cada um interpreta de um jeito. Eu estou falando aqui desse filme que eu vi e que achei maravilhoso. Se vocês forem ver, vocês vão ver outra coisa, porque vocês vão ver de acordo com a história de vocês, o repertório de vocês, outros filmes e não sei o quê, não é? Claro que eu acho bom e provavelmente vocês, ou muitos de vocês, também vão achar bom, mas as razões são outras, é diferente. E assim na aula, você conta a história e espera que cada um pegue uma moral, mas não é uma única moral que fica para todos, não é? É plural, são morais aí da história, quer dizer, tem que ficar algo, mas o que fica para a Hannah é diferente, né, do que fica para a Vera, é diferente, tá certo? Isso é a corrupção desse ótimo aí, que é contar uma história, é o péssimo de você querer ensinar só a moral da história. Isso, às vezes, é uma marca do professor de matemática, que não tem muita paciência de construir uma grande narrativa e vai ensinar o seu conteúdo diretamente à moral da história. O que eu quero ensinar é isso, meu. Soma, divide, multiplica, é menos B, mais ou menos, a raiz quadrada de B2, menos 4AC sobre 2A. Já dá a fórmula, tudo certinho, né? Isso é a moral da história. Mas uma peça de teatro que você vai assistir, se você reduzir a peça à moral da história, é ridículo, pô. Uma ópera que você vai assistir, resume a ópera em duas linhas. É ridículo, ninguém vai assistir. Agora, na peça, na ópera, tem o recheio, né? Tecnicamente, esse recheio se chama o farsesco. O farsesco não é... É de farsa, mas farsa não como mentira, farsa como recheio, né? É o que preenche os espaços ali, mas é fundamental para poder você ver. E vai assistir uma ópera Carmen, né? Você fica 2 horas lá ou 3 horas assistindo. Aí chega um bobo e resume assim, não, é a história de um soldado que pegou lá uma, não é, uma prostituta e não sei o que lá e não queria casar e pronto, acabou. Eu vou para o teatro ver um negócio desse, pô. Não, né, é ridículo. E assim, os resumos de filmes nos jornais são, salvo exceções, né? Eles são muito simplórios, né? Os resumos de filme nos jornais, eles... Agora, eu vi sobre o filme, esse que fui assistir, um conto chinês, uma crítica de um cara dizendo, é um filme fofo. Ele até põe lá 2 estrelas ou 3, mas diz assim, é um filme fofo. Ah, ai, caça-sapo, fofo? Que é isso? Bom... O fato é que esses 4 verbos, eles podem ser assim, reunidos assim, mais ou menos 2 a 2. Eu diria tecer e mapear são 2 ações casadas, formam um eixo, tecer e mapear. Não é? Porque é o seguinte, você estabelece ligações entre tudo, mas nem tudo vale a mesma coisa, né? Então, ao mesmo tempo em que você estabelece as ligações, você tem um compromisso de mostrar que isso vale, isso não vale, isso vale mais, isso vale menos, não é? E aí, é interessante, no quadrinho que eu entreguei para vocês, tem um sol no mapear e tem uma lua no tecer, não tem? Hã? No quadrinho? Mapear é uma ação solar. Solar, eu quero dizer assim, assertiva, clara, dizer isso vale, isso não vale, isso vale mais, isso vale menos, né? Agora, o tecer é uma coisa sutil, porque o tecer, o puxar relações, eu tenho que me voltar para o outro, ver o que que ele, o que faz sentido para ele, o que não faz. Não adianta eu, numa escola rural, ficar
estabelecendo relações assim com condomínio, elevador e não sei o quê, numa escola rural. Estou ignorando quem está ali na minha frente, pô. Isso não vai fazer sentido para eles, não é? Então, o sentido, vocês sabem, é fundamental. O que não é, não faz. O que não é sentido, não faz sentido. Aliás, a Sheila usou isso no ensaio dela, não foi? Se você não sente, aquilo não faz sentido, né? Agora, a gente não busca na escola o sentido, busca o significado, mas o significado é a parte estável, comunicável no sentido, né? Então, o primeiro tem que fazer sentido, para daí ver aquela parte invariante, aquela parte que é comunicável, que é partilhável, não é? Isso é o peso. Então, veja, tecer, você tem que estar aberto ao que o outro sente, ao sentido, e essa parte que é absolutamente subjetiva, né? Geral, de cada sujeito. Mas depois tem que ter, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Não é? Quer dizer, ligar e pôr pesos. Ligar, mas depois dizer, essa ligação aqui é fraquinha, fraquinha, essa ligação é forte. Né? Tem que discernir. Nessa ação de tecer, o professor e o aluno se colocam assim, absolutamente no mesmo nível, duas pessoas, são ações, é uma ação simétrica ali, não é? Não dá para o professor se colocar assim como uma autoridade nessa ação, né? Agora, nessa ação, não é uma ação simétrica, né? Essa ação de mapear. Não dá para eu perguntar para o aluno o que é importante, o que não é importante. Essa é a função do professor, da escola. Não é o professor sozinho, né? Não é a escola isolada, tem que ter projeto, envolve os outros, né? A comunidade, mas é a função solar, né? E da mesma forma, ó, o mediar e o fabular se complementam. E se o mediar é uma coisa meio lua, o fabular é uma coisa tipo sol. O mediar... Quem faz uma mediação não se coloca como uma autoridade. Né? É uma coisa simétrica. Eu estou ali para dizer, olha, mas tem isso, tem aquilo, né? É para fazer essas aproximações, mas não faz uma mediação quem chega e diz assim, olha, o importante é isso, isso é que é decisivo, isso não é. Pô, depende do outro, né? E aproximar interesses, eu tenho que levar em conta o outro. O interesse do outro... É uma coisa sutil, lunar. Agora, quando eu ganhei o interesse e tudo, e eu vou começar a ação, que é construir mesmo o significado, a contar uma história, isso é uma coisa assertiva, né? Isso aí é o professor, né? É o professor que está contando a história, né? E aí é uma coisa, é diferente a função. Né? Os papéis são diferentes do professor e do aluno. Portanto, essa conversa de dizer que, não, eu aprendo com meu aluno aprende comigo, a relação aqui na sala de aula é absolutamente simétrica, né? Tudo igual, ele me ensina, eu aprendo com ele, isso pode ser simpático, assim, democrático, demagógico, o que for, demo alguma coisa, mas eu acho que isso é uma falsa questão, né? Se é simétrico ou não é simétrico. Há ações do professor na sala de aula que são simétricas, precisam ser simétricas, né? Ao fazer mediação, tem que haver simetria. Ao tecer, tem que haver simetria. Eu tenho que estar no mesmo pé do outro, no sentido de que não é o que me interessa, é o que interessa ao outro, a mim. Isso é mediar, né? Isso é tecer. Agora, quando eu faço um mapa do que é relevante e o que não é, né? Quando eu arquiteto uma história, é para ensinar alguma coisa. E aí as funções são diferentes, né? São ações assimétricas, né? Não há simetria quando a gente pensa no mapear e quando a gente pensa no fabular, né? São ações de outra natureza. Bom, o tempo já se foi, mas nós vamos continuar com isso aí na semana que vem.